começa agora mais um TV ABC. Se inscreve e dá um like. Bem-vindo, aqui é a casa do torcedor O ABC encontra dificuldade, dominando o Pepe pelo centro de ponta esquerda de ataque, voltou para André Alberto, vai experimentando ali, rolou no centro de esquerda para Pepe, levantou na grande área, vai marcar! Ganha uma camisa oficial do ABC. O importante foi nossa vitória, nosso jogo, nossa reunião, fechamos. Falamos que custa conquistar os 3 pontos teria que vir. Então, às vezes não foi da forma que o torcedor esperava que fosse, mas acho que eles não têm ciência que a gente saiu de uma viagem 3h30 da manhã na segunda-feira e menos de 72 horas a gente estava em campo de novo. Mas a gente entende o lado dele, eles querem ver o time ganhar e ganhar bem. O importante é que nós ganhamos, esses 3 pontos foi muito importante. A gente segurar essa primeira colocação foi muito importante. Independente de que forma, esses 3 pontos vão sempre bem-vindos, mas tem que haver reflexão para algumas situações. Eu conversava com a comissão antes que, meu Deus, me dá a vitória hoje. Me dá a vitória para fazer duas coisas. Uma é cobrar. Porque se tivesse perdido, se eu cobrasse, eu estaria jogando a derrota em cima do que eu vou pedir para vocês. Percentual, se cuida. Tem que se cuidar, porque aí você vai melhorar a sua linha. Certo? E a segunda coisa é o agradecimento para vocês. E uma das coisas que está deixando de pé isso aí são vocês. A dedicação que vocês estão tendo. Obrigado. Muito obrigado.